quando não há o caminho. Olha como ele puxa, trabalha. É tua na direita, é show, é colorado, pode, pode pregar. O Deus do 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 Deus. Cresceu, foi na guerra. Entendeu? Lá na Bíblia, abriu uma porteira.
das duas, o experiente que compra sempre trocou por Lafico. Humberto Júnior. Eu e os Cruz. Junto com os caras pela bandinha pneu da estrada da WR. Abriu uma portela, vai embora o pingo, levou na demanda da WR, vai pingo. Esse é 43 anos de cutiano em Colorado, Pai Tio e Moraes. É o principal rodeio de cavalos do país na atualidade, com certeza, Colorado. As melhores tropas, os melhores atletas, tanto em torno...